próprio Tribunal de Contas do município diz que destes 10 a 11 bilhões, apenas 2 a 3 estão comprometidos com custeio nesse ano, Bruno. 8 bilhões estão livres para investimento. Quem está dizendo isso não sou eu, é o Tribunal de Contas do município. Além disso, uma parte do recurso atrelado a fundos é do Fundurb, do Fundo de Desenvolvimento Urbano. Parte deles foram dos CEPACs da Operação Urbana Faria Lima, outra parte deles das outorgas onerosas do Plano Diretor, e esse recurso é destinado, carimbado, para investir em moradia popular, para investir em urbanização de favelas, e você não fez. O recurso está lá, no orçamento, pronto para ser usado. O que faltou foi prioridade. A prefeitura preferiu fazer obras eleitoreiras, todo mundo viu. Então, não há aqui espaço para qualquer tipo de fake news disseminada nesse instante de que, passada a eleição, vai haver lockdown na cidade de São Paulo. Nós vamos continuar a tratar aqui a realidade da pandemia de acordo com a orientação da ciência. Não há espaço ainda para poder avançar ainda mais na flexibilização, dada essa estabilidade, mas não há nenhum número na cidade de São Paulo que aponte qualquer necessidade de lockdown aqui na cidade de São Paulo. Primeiro, volto a lembrar que é muito fácil ser engenheiro de obra pronta. Para quem se omitiu no momento da pandemia, vim aqui dizer como a prefeitura deveria ter feito ou deixado de fazer. É importante lembrar que nem havia testes disponíveis no mercado para poder testar a população. Estamos falando de 12 milhões e meio de pessoas. A prefeitura foi realizando inquéritos sorológicos para medir a avaliação e a ampliação da doença aqui na cidade de São Paulo. E mais uma vez, volto a dizer, aqui todo mundo que buscou tratamento foi tratado na rede pública municipal. Você novamente, Bruno, traz uma informação que você já foi até desmentido pelas agências de secagem. Você não recebeu a prefeitura com rombo. O Haddad deixou para você 5 bilhões e meio e 4 bilhões livre, para você e para o Dória, no caso, que você era vice dele. Não é verdade isso que você traz. Você tem como vice o Ricardo Nunes. E vice é uma coisa importante. Você foi vice do Dória e está aqui como prefeito, né? O Ricardo Nunes, muita gente talvez não o conheça, mas ele, apesar de você dizer, ele não responde nenhum processo, eu já vi você dizendo isso em outros debates, mas ele tem investigações no Ministério Público, suspeitas, né, de gente do grupo dele recebendo aluguel superfaturado para creches conveniadas. Reitero aqui, eu tenho muito respeito pelas entidades parceiras da Prefeitura que fazem um trabalho pelos seus trabalhadores, pelos seus funcionários, cuidando das nossas crianças. Agora, onde tem desvio, temos que combater. Eu queria te perguntar, Bruno, você bota a mão no fogo pelo seu vice, o Ricardo Nunes? Importante aqui dizer que é importante a gente manter o nível do debate. É dizer que eu oriento para o extermínio é realmente uma figura de linguagem que eu não vou aqui nem tecer comentários. Eu espero que esse tipo de crítica não seja levantada aqui, porque não condiz com o meu comportamento, com o meu histórico de respeito aos direitos humanos. Vejo aqui o candidato tentando se esforçar para poder explicar, né, a gestão Haddad, que deixou uma relação dívida-receita de 97%. Hoje a relação dívida-receita era de 37%. E também, volto a afirmar, o rombo orçamentário em 2017 era de 7 bilhões de reais entre receitas que não seriam realizadas e despesas não previstas no orçamento elaborado pela gestão anterior. Qual?